Olá, quarto ano, vamos para mais uma atividade. Agora é a atividade do anexo 6 para ser usado no dia de hoje. É uma atividade que veio lá do livro Aprender Sempre, tá? Essa atividade, vocês já viram, ela é continuação daquela atividade sobre a Emília, que vocês tiveram no guia do mês de setembro. Vocês lembram desse aqui, né? Que vocês tiveram a Emília sobre a canção. E aí, depois, vocês tiveram essa parte, né? O outro anexo. Responderam essas atividades, certo? E depois dessa aqui, então, vocês vão fazer essa referente a essa canção da Emília e Li, Emi, Ali, Emília, né? Que aqui vai falar um pouco sobre a biografia dela também. Certo? Além dessa atividade, tem... Então, vamos lá. Depois que vocês viram, né? A Emília, a boneca da gente, a canção da Emília, a canção 2, nós vamos agora responder essas questões. Primeira. Você sabia que Emília ganhou uma biografia? Caso não saiba, pesquise em um dicionário e explique com suas palavras. Então, eu pesquisei no dicionário e eu vi o que é uma biografia. Vamos lá. A biografia, o que significa biografia? Biografia. Bio significa vida e grafia significa escrita. Então, é uma escrita da vida. Da vida de quem? De uma pessoa, tá? Então, a biografia, ela é... É um gênero, vamos pôr assim, né? É um gênero textual, ou seja, é um texto que fala o quê? Que conta, em que conta a história de alguém. Conta, né? Então, escreve sobre a vida de alguém. Conta a história da vida de uma pessoa. Certo? Então, a biografia é quando conta fatos de uma pessoa ou de um personagem, de uma pessoa ou personagem. Como aqui, então, está falando sobre a Emília, tá? Agora vamos à segunda. Vou aumentar um pouquinho aqui, ó, para ficar mais fácil para vocês. O título do livro que contém a biografia de Emília é Emília, uma biografia não autorizada da Marquesa de Rabicó. Deixa eu ver aqui. Esse livro... Esse livro tem um trecho dele
aqui no ler e escrever, no aprender sempre, tá? Então, essa aqui, Monteiro Lobato criou, né, o livro Reinações de Narizinho, e essa Socorro, ela fez uma biografia não autorizada da Marquesa de Rabicó. Então, quem é essa Marquesa de Rabicó? Então, olha aqui, ó, A Vida de Emília. Essa aqui é a biografia não autorizada, tá? Da Marquesa de Rabicó. Esse é um livro que seria legal vocês lerem sobre a história da Emília, né? Então aqui conta como ela nasceu, né? A biografia, o que aconteceu na vida dela, certo? Então vamos lá. O título do livro que contém a biografia de Emília é Emília, uma biografia não autorizada da Marquesa de Rabicó. Com base nos seus conhecimentos, responda: o que é marquesa? Então, nós vamos olhar, nós olhamos já no dicionário, né? E fomos ver o que é uma marquesa. Né? Marquesa. Então vamos lá, o que é marquesa? Lembrem-se que vocês já estudaram sobre isso, ó. Marquês, marquesa, então seria com S, né? Se escreve com S, o que vem de um país, de um título de nobreza, então é com S, certo? Então, marquesa é uma mulher, tá? É uma pessoa, é uma mulher. É uma mulher com título de nobreza. Com título de nobreza. Então, ela é mulher de quem, né? Então, ela é esposa de quem? Ela é casada com quem? Com um marquês, assim como o duque é casado com a duquesa. Ah, e aí, a marquesa é casada com o marquês, tá? Esposa do Marquês, certo? Aí vem aqui, ó. Então, o que que é marquesa? Marquesa é a mulher com título de nobreza. Ela é esposa do Marquês. Quem é a Marquesa de Rabicó? Então, a Marquesa de Rabicó é a Emília. Então, ó, Emília é a Marquesa de Rabicó. Certo? E quem é o Rabicó? Rabicó é o esposo da Emília. Ele era marquês, tá? Então, olha lá, Rabicó é o esposo. Quem é Rabicó? Rabicó é o esposo da Emília. Ele era um marquês. Rabicó é o esposo da Emília. Ele é um marquês. Nessa história, conta que ela foi numa festa, né? E lá tinha muitas pessoas com títulos de nobreza. E ela queria também um título de nobreza. Aí a Narizinho, o Pedrinho inventaram que o Rabicó era marquês.
Então ela foi com ele, ela até casou com ele lá no sítio, achando que ele era um marquês. E aí ficou, tá? É, só que o rabicó, ele é um porco. Deixa eu até pôr aqui, ó. Rabicó é um porco, tá? Criado pelo Monteiro Lobato. Então, Rabicó é o marquês, esposo da Emília, certo? Agora aqui, assim, se a biografia pode circular no formato de livros que contam a história da vida de uma pessoa, por que vocês acham que existe biografia não autorizada? Então, vamos ver. Por que vamos ver. O que é uma biografia não autorizada? Então, vamos à resposta. Biografia não autorizada. Porque acha que existe biografia não autorizada? Biografia não autorizada é uma biografia que foi publicada sem autorização. Que foi publicada sem autorização da pessoa. Você pode escrever sobre uma pessoa? Você pode escrever, tá? Só que você precisa falar para essa pessoa, né? Olha, eu tô pensando em escrever um livro teu sobre sua vida, né? Então, ó, biografia não autorizada é uma biografia que foi publicada sem autorização da pessoa. Da pessoa que tem sua vida relatada, ou seja, sua vida contada, relatada, tá? Aí, essas pessoas. Vamos ver agora aqui na D, que dá para você falar o porquê. Se você for escrever sobre uma pessoa, o que que você pode fazer? Se você deixar, só que você não pode constranger, você não pode escrever coisas que não tem a ver com a pessoa, mentir, falar coisas feias dela, ofender essa pessoa, tá? Então, olha lá, quem deve autorizar o escritor ou a escritora a produzir uma biografia? Então, olha lá, a pessoa que quiser contar sua biografia, ela pode autorizar o escritor a escrever. Então, a pessoa que quiser sua vida relatada, pode autorizar o escritor a fazer o quê? A escrever a sua biografia. A escrever sua biografia, ou seja, escrever sobre a sua vida, tá? Só que
Então, ninguém precisa autorizar, tá? Ah, por quê? Porque a lei permite, certo? Existe na lei que fala sobre a liberdade de expressão, e isso é permitido. Então, ninguém precisa autorizar a pessoa a escrever. Mas o escritor não pode ofender e nem invadir a privacidade da pessoa e nem constranger, colocar umas coisas que eram sigilosas, que ela não queria que escrevesse, tá? Então aí você está constrangendo a pessoa, tá? Que você está escrevendo dela. Então vamos ver aqui, ó. Quem deve autorizar? A pessoa que quiser sua vida relatada pode autorizar o escritor a escrever a sua biografia. Vou completar aqui, ó. A lei sobre a liberdade de expressão permite. Mas o escritor não pode ofender e nem constranger o biografado, certo? Então, a lei sobre a liberdade de expressão permite, mas o escritor não pode ofender e nem constranger o biografado. Aqui eu já escrevi para vocês para não ficar tão grande o vídeo, tá? O que será que a biografia não autorizada de Emília conta para os leitores do livro? Se você pegar o livro ali, o que a autora diz, ela conta tudinho. Fala das aprendizagens da boneca, suas amizades e aventuras. Então ela vai contar tudo sobre a vida da Emília, certo? Agora aqui, você ficou curioso para ler tal obra? Você ficou? Sim? Então você coloca sim. Por que que você ficou curioso? Ah, nessas horas é legal, né, a gente saber mais coisas sobre a Emília, né? A gente vai ficar curioso, né? Porque quero saber mais das curiosidades da vida da Emília. Então, ó, eu posso colocar isso aqui, ó. Porque junto, porque está numa resposta, porque separado na pergunta e porque junto na resposta. Sim, porque quero saber mais das curiosidades da vida da Emília. Eu fiquei curiosa por saber. E você? Tá? Então, essa foi a atividade do anexo 6 para o dia de hoje. Espero que tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.